close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Fala, meus inscritos, beleza? Tudo bom com vocês? Pessoal, ó, mais uma dica top pra vocês. Pra vocês comprarem de caixa fechada, tá? Só aqui no meu canal que você tem essas dicas aí, gente. Outra coisa importante, você que tá começando agora, o atacado deles aí, fica ligado no vídeo aí que vocês vão ter uma surpresa, tá? Vou revelar durante o vídeo. Olha só, gente, eles trabalham com produtos da linha Capim-Limão aqui, uma marca bastante respeitada no mercado. Eles trabalham também com a linha da Kesra, aqui, tá vendo? Então, eles são especializados, shampoo, máscara facial, progressiva, certo? Ó, pessoal, tá vendo esse kit aqui, ó, shampoo, condicionador, 1 litro, cada frasco aqui. O preço tá top demais. Durante o vídeo eu vou revelar pra vocês. Vale muito a pena, beleza? Vamos lá então, gente. Eu tô aqui com a Jaqueline. Tudo bom, Jaque? Oi, bom dia, tudo bem? Beleza? Pessoal, logo de cara já se liga nessa dica que a gente vai dar pra vocês, né, Jaque? Isso. Olha que produto interessante. É lançamento, Jaque? É, lançamento. Gente, presta atenção, hein? Pode falar, Jaque. Então, ele é um creme pras mãos hidratante e antisséptico. Ele protege contra o vírus da Covid, tá? Inclusive, quando você comprar o produto, ele tem um númerozinho. Se você colocar, ele vai mostrar a liberação da Anvisa, tá? É, muito importante. Então é um creme para as mãos, né? Isso. Que ajuda, ajuda na proteção contra o Covid. Muito interessante. Gente, agora olha, se liga no preço, tá? Inclusive você pode comprar de caixa fechada também. Melhora mais ainda, né? Isso. Vamos lá então. Quanto está custando uma bisnaguinha dessa? O valor dessa? Do atacado, ele sai a R$7. R$7 uma bisnaguinha dessa aí, sim. Certo? Lembrando, gente, que vem lá, na caixa vem 12 peças, né? 12 bisnaguinhas aí, tá? Olha só que produto top para você revender e ter aí na sua loja, certo? Vamos continuar que tem muita coisa legal para vocês. Vamos começar então pelas máscaras faciais, né? Que é da Capim-Limão, que é um produto, pessoal, de alta qualidade, tá bom? Então, a nossa linha, ela é bem completa de skincare, tá? Ela tem desde a máscara facial a creme pro dia a dia. O diferencial da nossa marca é que a linha completa vem colágeno, filtro solar e toque seco. Então, os benefícios, pode ser usado tanto de dia quanto à noite, tanto pele seca quanto oleosa, não vai interferir na pele. Bacana, legal. E me diz uma coisa, qual que é a diferença entre elas aqui? Você pode explicar um pouquinho, claro. Por favor? Essa, por exemplo, é uma máscara facial. A gente indica aplicar, deixar por 30 minutos e retirar. O que que ela é, a função dela? Ela é para controlar a oleosidade e tirar a impureza da pele. Bacana. Tá? Vem super bem. Essa, por exemplo, é aquela que você passa, espera um pouquinho e retira, para retirar cravo. Ah, né? Que ela vira aquela pelinha e puxa para cravo. Bem legal. É 40 gramas? Isso. Certo, vamos lá, continuando. Tem assim, né, que é a linha creminho. E tem a linha em sérum também, pra quem prefere. Quem não gosta muito do creminho, tem a linha em pinga-pinga, que é o sérum, que seria um olhinho. Aí a gente tem a linha completa também, tanto em creme quanto em sérum, tá? Entendi, tá? E quanto tá sendo o preço delas no atacado? Então, no atacado ela sai R$6 cada, as bisnagas. Uhum. Acima de 12 peças, a caixinha fechada. Uhum. E o sérum, ele sai R$7 no atacado, tá? Tá, então a caixinha fechada vem 12 peças? Isso, 12 peças. Pessoal, olha só, e tem mais variedade ainda, né? Sim, a gente tem a linha de maquiagem também. Esse é o Fixa Maquiagem. Ele prolonga a maquiagem, tá? Faz com que a maquiagem dure em torno de 24 horas, tá? Faz nossa, com um torno que a maquiagem dure 24 horas e bacana. Não deixa transferir na máscara. Isso é bem legal também. Uma fixação boa, né? Isso, maravilhosa. E a gente tem o Show Oleosidade também, que é um gelzinho facial pra quem tem a pele oleosa. Ele reduz a oleosidade, deixa a pele mais hidratada também. Então esse aí é mais uma hidratação, isso. No caso, pra maquiagem. Isso mesmo, assim, né? É uma linha maquiagem. Aquela que nós mostramos é o cabelo, isso, né? Isso mesmo. Bacana. Então, pessoal, é R$6, tá? Cada, como que fala mesmo aqui? É bisnaguinha. Cada bisnaguinha dessa aqui, R$6. Tá bom? A caixinha vem 12, tá?
certo? Acho que deu pra entender. Essa aqui vem quantas? 12 também. 12 também. Essa aqui é R$7,00, né? Isso, 7 no atacado. Beleza? Gente, lembrando que você pode comprar de caixa fechada, sim, né? Sim, a gente logista... é distribuidor direto, só fazer o pedido que a gente envia pra todo o Brasil. Transportadora, correio, ônibus que tiver na região do Brasil, a gente também entrega. Bacana. Pessoal, a Jaque tava me falando aqui que eles trabalham com os produtos da Eco também, tá? Um kit aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, de shampoo e condicionador, isso, né? Shampoo e condicionador de tratamento de R$59,90 por R$39,90. Tá certo, gente, essa marca aqui é muito boa, tá estourada aí, a marca respeitadíssima no mercado, né? Isso, a gente vende super bem, além de uma linha de tratamento, é uma linha profissional também. Bacana, tá? Então, como eu falo pra vocês aí, já pode começar a fazer pedido agora, tá bom? Já pode chamar a gente no WhatsApp. É isso aí. Pessoal, olha, essa marca aqui, ó, dispensa comentários, tá? Uma marca bastante respeitada no mercado aí. E o preço está excelente, tá? Porque é um produto que vai te dar uma margem de lucro muito bacana. E se você pretende comprar de caixa fechada, melhor ainda, tá? Qual que é o mínimo de atacado para envio o Brasil inteiro? A gente não tem mínimo específico, tá? A gente só pede que seja no mínimo a caixinha fechada para sair no valor que de atacado. Que legal, gente. Olha só. Ó, não tem mínimo, então se você está pensando em começar, olha que dica top, tá? Quer experimentar o produto? Pede aí umas duas, três caixinhas, já dá para você começar, né? Isso, não, pra quem tá começando, a gente ainda dá uma misturadinha na caixinha para facilitar. Melhorou mais ainda. É. Cara, e agora a gente tem uma linha nova também que chegou, que é o creme proteção de mãos. Ele é um creme para mãos. E ele protege contra o Covid, ele é um creme hidratante, então ele não vai ficar com aquele aspecto seco que geralmente o álcool deixa. E é muito bom e é bem cheiroso. Que bacana. Como chama o produto? É proteção para as mãos. Esse quanto tá? Esse daqui no atacado ele vai sair R$7,00. R$7,00. Então a caixinha também vem 12? A caixinha também vem 12. Então tá, beleza. Vamos aqui, ó, gente, né? Tem shampoo, condicionador, tá? Isso aqui o que é mesmo? Máscara, né? Isso daqui é a máscara. A gente vende o kit, que é o shampoo, o condicionador e a máscara. Tem uma linha completa, tem para cabelo liso, cabelo loiro, cabelo cacheado. A gente tem hidratação intensa, hidratação e brilho. Entendi. A gente não falou desse aqui, né? Esse são os mesmos que o creminho. É uma linha completa também. Então tudo que eu tenho em bisnaga, eu tenho em sérum. Entendi. Qual que é a diferença desse para esse aqui? Esse, por exemplo, ele é anti-sinais. Para quem tem aquelas marquinhas na pele, que é tirar uso dia a dia. E esse daqui, ele é de pepino, para quem tem olheira, a pele um pouquinho mais seca, bacana. A gente indica esse. Top demais. Então vamos falar um pouquinho mais das máscaras, individualmente, tá? De cada kit, né? Cada isso. Kit. Isso. Esse, por exemplo, ele é liso, ele é hidratação e antifrizz. Vou mostrar a qualidade para vocês. É um kit que a pessoa compra isso. Ou pode comprar individual? Tanto faz. Pode ser o kit, que ele vai sair mais barato. O kit, ele vai sair R$25 no atacado. Bacana. E aí, individual, depende da quantidade, seria outro valor, tá? Entendeu. E, ó, ele é bem consistente, nossa. Ó. A qualidade dele é profissional e é muito cheiroso também. Bacana. Aí eu tenho assim, ó, pra matizador, ele é efeito platinado, pode ser usado pra loiros e grisalhos. Também, shampoo, condicionador e máscara, tá? Entendi. A gente tem a linha pra cabelo cacheado, inclusive uso e gosto bastante. Aí ele vem o shampoo, o condicionador e o leave-in. Esse leave-in, ele não precisa ser retirado do cabelo, tá? Pode deixar e ele tem ação protetora contra o sol pra não danificar Entendi. O cabelo. Então esse aqui vem shampoo, condicionador e leave-in, isso, né? Isso. Esse aqui vem o quê? Esse vem shampoo, condicionador e a máscara, e tá? E a máscara, shampoo, condicionador e a máscara, né? Beleza, esse aqui também, né? Shampoo, condicionador e máscara, a né? linha completa, todos em máscara, só muda um cacho que ele vem o leave-in no lugar. Esse daí é uma progressiva da Maria Escandalosa, bem conhecida também. É bem conhecida mesmo, bem né? conhecida. Pessoal, olha só, outro produto aqui, dispensa comentários, tá? Muito conhecido no mercado. É uma progressiva, né, isso. Jaque? É a progressiva da Maria Escandalosa, bem conhecida. A gente tem um e o dois. Inclusive, a gente tem Botox também, tá pra chegar do produto. Vende super bem. Bacana. No caso, a pessoa tem que comprar o kit? Isso, ele é um e dois, na verdade, né? Uhum. Ele é o shampoo um que... complementa o isso, outro, né? Isso mesmo. Entendi, beleza? Marca aí, top no mercado, é super conhecida e respeitada, tá, gente? Ó, eles trabalham com uma linha muito variada de produtos aqui, tá? Tem catálogo, né? Se quiser ver os produtos, tem WhatsApp, que a gente passa o WhatsApp pros clientes, manda um oi, a gente manda foto, valor, catálogo, tudo certinho. Bacana, então. Continuando aqui, ó. Aqui é shampoo e condicionador, é um kit também, né? Isso. Aqui, né?
Vamos lá, então quanto tá custando um kit desse? Esse daí aqui, ele já? Tá na promoção. É uma linha de tratamento, shampoo e condicionador. Ele tá saindo R$39,90. R$39,90, ó. Um litro de cada, né? Sim, sim. É shampoo. Gente, ó, barato demais. Ó. Dois litros de produto aí por R$39,90. Inclusive, né? A gente trabalha com a marca Eiko também, tá pra chegar essa semana aqui no quiosque, tá? A linha completa. Tanto shampoo, condicionador de tratamento, máscaras também, uma linha bem completa da Eiko. A Eiko esgotou, né? Isso, esgotou. Mas segunda-feira já tá chegando, gente. Já pode fazer pedido agora, tá? Vou deixar o contato deles na tela, na descrição do vídeo. Vai ter todos os dados deles, Instagram, WhatsApp, tudo certinho. Beleza? Pessoal, rapidinho, olha só que novidade top pra vocês. Saiu a minha lista de fornecedores. É a lista do Beto de fornecedores premium, tá? Com mais de 1000 contatos pra vocês entre fornecedores e fabricantes, olha que bacana. E tem desconto para você aí do canal, você que tá vendo o vídeo aí, tá? É, na hora que você estiver adquirindo a lista, você vai colocar lá na parte de cupom canal do Beto em letra maiúscula, tá? Canal do Beto em letra maiúscula. Assim você vai ter acesso aí a fornecedores de roupas, calçados, relógios, celulares, tá? Tanto iPhone como Xiaomi, tá? Fornecedores de eletrônicos, tanto atacadistas como importadores, onde você vai poder comprar aí de caixa fechada, tá? Lembrando que para você comprar do importador, gente, tá? Eu quero que vocês tenham essa consciência. É para comprar de caixa fechada. Então, se você ainda está batalhando para chegar nesse ponto, e eu sei que você vai chegar, porque eu tenho vários inscritos no meu canal que já compram de caixa fechada, começaram devagarinho. Então, pessoal, link na descrição desse vídeo, tá? Clica no link aí para você ter acesso aí a essa lista do Beto, certo? É, fornecedores também e importadores, eletrônicos, atacadistas, onde você pode comprar de poucas peças, que já é atacado, Vivo Brasil tudo, tá? Então são muitos contatos para vocês aí, espero que vocês gostem da lista. Tenho certeza que nesses mais de 1000 contatos aí, vocês vão encontrar fornecedores para vocês aí começarem a trabalhar e colocarem em prática. Darem o primeiro passo, que é muito importante. Você dá o primeiro passo na sua vida e não fica só esperando o tempo passar, não. Tem um projeto? Tá a fim de começar a trabalhar com vendas? Então, dá o primeiro passo. Que aí, você tendo foco, tendo determinação, com certeza você vai crescer. Tá bom? Lista do Beto Prêmio de fornecedores. Mais de 1000 contatos para vocês aí. Beleza, pessoal? O link está na descrição desse vídeo aqui, ó. Clica na descrição desse vídeo aqui para você ter acesso aí à lista do Betão aqui. Beleza?